Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. E dessa vez, antes de começar o vídeo, eu quero perguntar uma coisa pra você. Você sabia que o Ward da dimensão alternativa onde ele encontrou o Omnitrix pode se transformar em um humano? Nunca nem vi. E o mais interessante, sabia que humanos podem ser considerados aliens? Então, onde habitam, como comem e o que fazem? Veremos isso aqui no canal Daniel Leite, nesse vídeo. E antes, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, no episódio Então Não Havia o Ben, é revelado que o Ardite, uma dimensão alternativa, ganhou o Omnitrix, né? Assim ficando bem rico, tipo, ele tem várias moedas de ouro e tudo. E tipo, o Ardite parece ser. Dessa dimensão parece ser o Arthur original, tipo todo malandro e tudo, né? Então ele parece que dominou a parada toda lá, usando o seu Omnitrix dourado. E foi revelado na Wiki que o Ardite pode se transformar em um humano, né? Através do Omnitrix. O Omnitrix meio que catalogou lá a amostra de DNA humano. Mas assim, vocês podem pensar, nossa, mas o que é que um humano poderia fazer? No Omnitrix, porque tipo, humanos são seres insignificantes comparados aos alienígenas, né? Alienígena mesmo, do universo Ben 10. Isso é verdade, né? Mas como o Omnitrix, ele deixa o alien em uma forma perfeita, né? Tipo, dá um boost nas habilidades dele, né? Do Omnitrix. Então por que é que não daria isso a um humano? Criaria um humano perfeito, com habilidades impressionantes. Então, isso sim é possível, né? Assim, ele seria bem que um humano mutante, né? Existe até um vídeo aí no YouTube, né, do canal Você Não Sabia, onde mostra humanos que têm verdadeiras habilidades mutantes, né? Como um cara lá que ele corre, pode correr vários quilômetros, mas nunca se cansa. E também tem outro que é meio que um espadachim que acerta no ponto exato, né? Ele corta no ponto exato, ele nunca erra. Pode ser uma coisa microscópica, tipo uma mosca voando aqui, ele pode cortar instantaneamente. Ele meio que tem um Sharingan, tá ligado? Um Sharingan da vida real. Só que a diferença aqui do humano no Omnitrix ter essas habilidades é que não teria alguma consequência. Por exemplo, o cara que não se cansa, ele pode correr, correr e não se cansar, mas ele pode ter algumas consequências. Por exemplo, ele pode ter problemas respiratórios, né, mais pra frente, tudo, alguma coisa assim. Só não o espadachim, porque o espadachim é porque ele tem habilidade, né? Não é tipo uma doença, é uma habilidade que ele tem, né? Ele tem a habilidade de poder cortar a coisa certinha, né? Tipo, se você treinar muito, bastante, pode até atingir o patamar dele. Mas o humano Omnitrix, né, ele teria essas habilidades, mas não teria uma consequência depois, porque seria um boosting do próprio Omnitrix, tá ligado? Bom, aí o Ward provavelmente ele pegaria o DNA do Ben, né? A gente não sabe, né? A gente não sabe nada que aconteceu nessa dimensão do Ward que tem o Omnitrix, né? Que tem o Wardtrix. Aí a gente não sabe o que foi que aconteceu, né? Se existe um Ben lá e tudo mais. Enfim, ele pegaria o DNA do Ben, né? Aí ele teria essa aparência aqui, né? Ele usaria para fazer as malandragens dele, porque a gente sabe como é que o Ward é, né? Ele é todo malandrão e tudo. Agora, outra pergunta. Será que o Ben pode se transformar em um humano no Omnitrix? Irineu, você não sabe nem eu. Bom, vamos analisar primeiro uma coisa. A gente sabe que o Super Omnitrix, ele pode evoluir um alien para sua forma suprema, né? Aprimorando suas habilidades e tudo. Mas um humano poderia evoluir também? Assim, as espécies, foi confirmado que as espécies, qualquer espécie aí, alienígena, ele evolui graças a um trauma, né? Um trauma emocional que acontece na sua vida, né? Tipo um trauma de infância, alguma coisa que mexe com o psicológico, né? E aí ele evolui para poder superar essa dor, né? Que foi o caso que aconteceu com o Enormo Saurian Sapiente, né? Para ele evoluir de Vaxasauriano normal para um Vaxasauriano evoluído, ele teve que sofrer um trauma de infância, que foi o quê? Foi a mãe dele tentou matar ele antes que ele chocasse, né? Que foi isso que aconteceu, que ele falou lá quando tava com a psicóloga lá e tudo, né? Ele precisa de sacrifício supremo. Então, pra evoluir, deve sofrer algum trauma, né? E tipo, o Ben já não passou por uma coisa assim, né? Tipo, várias ocasiões no Supremacia Alien, tipo, ele poder evoluir, os aliens lá e tudo, suprematizar todo mundo. Mas por que ele não evoluiu, né?
para um humano supremo. Bom, na própria série foi mostrado sim um humano supremo, né? O Ben 10 Mil é contado por um humano evoluído. Ou seja, nós temos sim um humano supremo e não sabíamos, né? O Ben 10 Mil, né, ele tem habilidades alienígenas únicas sem precisar se transformar, né? E tudo isso através do Omnitrix. O Omnitrix concedeu essa evolução a ele. Por isso que o Ben, né, no Supremacia Alienígena, o Ben do presente, ele nunca evoluiu, né? Assim, por causa que ele passa por alguma crise emocional, essas coisas. Porque futuramente teria sim um Ben supremo já, né? O Ben poderia evoluir graças àquele Super Omnitrix quase mudou pra ele e tudo, né? E tipo, ele não teria habilidades humanas, né? Ele teria habilidades a partir de uma coisa mais racional, mais inteligente, né? Tipo, ter habilidades de várias espécies, né? Até mesmo anodita, né? Ter um pouco de anodita e tudo. E é isso, né, galera? O humano supremo seria um exemplo do Ben supremo, né? Que seria o possível futuro do Ben, né? Mas agora não é mais, não, por causa que esse negócio, né, do professor Paradoxo até falou, né, que se alguma coisa acontecesse, né, de linha do tempo aí, alguma coisa na linha do tempo acontecesse, o Ben teria outro futuro, né, que foi o caso que aconteceu no universo, né, o Alien X recriou o universo e o Ion apareceu no universo. Então, o verdadeiro futuro do Ben é aquele Ben 10 mil, mas se fosse o Ben Supremo, imagina aí, o Ben futuramente ele poderia se auto-evoluir para Ben Supremo, né, assim ficando muito forte, né. E respondendo à pergunta, sim, né, humanos são considerados aliens, né, já que, e vocês viram, né, que o Ardit tem um humano no seu Omnitrix, e também o Hulk já falou, né, que para os aliens, os humanos são considerados aliens, né, tipo, eles são outras espécies, então faz sentido, né. Então, é isso, né, esse é um vídeo bem curioso, né, que eu acho que vocês nunca pararam para pensar nisso, tipo, o Ben poder virar um supremo ou existirem humanos no Omnitrix, né. Tipo, o Omnitrix ia catalogar vários DNAs de humanos com poder meio mutante, né? Ele não seria meio que humano normal, não. Ele seria humanos mutantes por ter essas habilidades mais aprimoradas, né? Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like. Se inscreva no canal se não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau! Boom.